E aí, galerinha, beleza? Rapaziada, começando mais um videozinho maravilhoso. Como vocês podem ver, muitos computadores, eu estou hoje na R2, pois hoje eu vou realizar um sonho do chefinho, cara. Exatamente, e ele já tá aqui, ó. E aí, cara? Ei, deixa eu te falar, o que, que nós veio fazer aqui hoje? Jogar o meu computador. É, cara. E ele já tá jogando ali, ó, todo intertido. Eu vim aqui na R2, rapaziada, foi aqui que eu montei o meu computador, não sei se vocês lembram, eu mostrei no canal. Tô ali com o amigo Diego lá na canteirinha e a gente vai montar o computador do Chafinha. Eu tinha trazido esse outro velho meu pra ver se dava pra salvar alguma peça. Tipo assim, dá até pra salvar, mas não fica tão assim perfeito, porque tem algumas coisas que tá queimada, mas alguma coisa daqui a gente vai tirar. E a gente vai montar um top pro chefinho, vai montar agora, cara. Olha quanta coisa legal que tem aqui, ó. Muita coisa top. E o legal é que eu vou falar pro chefinho, ele vai escolher o teclado, ele vai escolher o mouse, ele vai escolher tudo do gosto dele, que pelo menos assim, ele não vai ficar mexendo no meu computador de edição, porque eu tenho medo dele, ou ele mexer em alguma configuração, desconfigurar o computador, ou até mesmo ele clicar em algum link indevido, já que esse computador que eu uso em casa é o computador responsável por cuidar dos canais, né, cara? Então vai ser muito perigoso. Agora no computador dele não tem problema nenhum, porque é só jogo, só tem jogo, entendeu? E ele adora jogar isso aí, ó, Fortnite, essa é a brincadeira que ele mais negócio. E a gente vai montar e vocês vão acompanhar o passo a passo, tá bom? É isso, vamos que vamos! Tô aqui com o João e o Manuel, são os técnicos, né, cara? Da parada, os que entendem da bagaça toda. E olha, pra vocês terem ideia, esse era o monitor, esse era o gabinete que eu tinha. Vocês podem ver, tá um pouquinho, não, tá muito. Bastante. E olha o gabinete que vai vir pro chefinho, cara. Esse gabinete, quando liga aqui, é uma coisa extraordinária. Só pra você ver já o tamanho dele, já pode ver que ele já deu um pau nesse aqui. É com isso você botar aqui uma Ferrari contra um Fusca, né? Então eu vou deixar eles montar rapidão, rapaziada. Depois a gente volta já montada e transferida as peças e as peças novas também, cara. O computador do chefinho tá ficando quase pronto. Agora é a hora que a gente escolhe a parte que você gosta. É que a gente vai escolher o teu mouse, a gente vai escolher o teu teclado. Vem, cara. Ó, o mouse que eu uso é esse Redragon Cobra. E é o que o chefinho também joga no meu computador. Então, muito provável, ele vai querer esse mouse, que é o que encaixa melhor, porque ele é pequenininho. O que você acha desse mouse? Eu quero. Esse aí é o legal, cara? Eu quero. É o mesmo que o pai tem. Aí o teclado, eu pedi pra separar um aqui, vem aqui pra tu ver. Um mecânico. É mecânico ou é semi-mecânico? Ele é mecânico. Mecânico, cara. Teclado mecânico, vem aqui. Olha o tamanho, cara, do teclado. Olha lá. Você viu? E ele tem luz, cara, do jeito que você quer. O que você achou? Gostei. É esse pequenininho mesmo? Então a gente vai no pequenininho. Como você se confunde na hora que você vai apertar, porque as letras, como você não sabe ler, as letras meio que saem do lugar. O pai pediu pra separar um negócio, aí você pode escolher entre o prata e o vermelho. O pai vai mudar as três letras que movimentam, as quatro letras que movimentam pra frente, pra trás e pros lados, entendeu? Qual que você acha mais bonito? Lógico que você ia no vermelho, é óbvio. Aí entrega lá pra ele que ele vai mudar lá pra você ver. Ô Diego, será que você muda aqui pra mim? Muda, agora. Qual que ele escolheu? Vermelho? Vermelho. Ele é fascinado em vermelho, né, cara? Ó, faça aqui na hora, vai ficar massa. Olha lá, cara. Olha lá, ele vai trocar já, cara. Isso é legal, né? Olha aqui como que é, ó. Tá vendo? Nossa, cara. Parece aqui, ó, pra você trocar em casa, quando você enjoar, é facinho demais. Nossa, bota sabe o que quer fazer? Não, é assim, ó. Você tem que tirar uma primeiro. Tira o W, aí bota o W lá, ó. Aí, que legal. Top. Aí o S. Qual que é o S? Qual que é a letra igual aquele ali, cara? Será que é essa? Não sabe ler? Mas você vai aprender, cara. Quando você for conhecer, você vai aprender. Olha lá. O S, agora nossa, o A, cara. Nossa, irado demais. Olha o A. E agora o D, cara. Agora essa daqui, ó. É igualzinha essa. Não, é essa aqui, ó. Dá uma dica. Tá aqui, ó. Perto da sua mão. Olha lá, cara. Aquela ali. Essa aí não entra, cara. Esses aqui você vai guardar. Esse aqui você vai usar em casa, a gente vê por aqui que usa. Agora, cara, você já não confunde mais, ó. Agora você sabe onde é. E ele acende tudo, igual o do pai. Igual esse, ó. Tá vendo esse, ó? Ele acende. O que você achou? Vou mostrar aqui pra ele como é que ficou com as teclas trocadas. Olha lá. Olha! Meu Deus, cara! Gostei! Hã? Gostou, galera?
E combinou contigo do teu tamanho o teclado. Porque o meu lá é grandão, rapaziada. Então ele tem uma dificuldade, porque ele puxa perto dele, isso aqui pega no corpo dele e atrapalha. Já esse é pequenininho, ó. E não é um teclado qualquer não, é um teclado mecânico, cara. Olha que da hora. O que você tá fazendo aí, cara? Fala pra mim. Você. Ô, chefa, e as crianças? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu consigo filmar. Olha lá, um ali. Cabecinha Master tá aí, né? Esse tá. Nossa, cara, você chora demais, cara. Você tá parecendo um bebê, cara. É. A chefa tá com suas calças já coladinhas, chefa. Cadê o bucho, chefa? Aqui, ó. Nossa, sumiu o buchinho já. Ah, é, sumiu. Eita, chefe, quiser um filho, eu tô aí, hein? Vem, Maria Joaquina. Não vai pegar na minha mão, não, senão depois você volta e você vai pegar na minha mão. Porque quando a gente não faz boa ação, a mulher fica eu brava. Eu não vi a mão. Eu não vi? Que isso, hein, Navinha? Vai ali, no sor. Olha o bucho. Que é isso, hein? Cadê o bucho que você falou que tem? Fala pra mim. Cadê o bucho que você falou que tem? Aqui. Essa calça aí, ela é apertada, hein? Se você soltar um pum, faz uma bolinha, chefe? Claro que não. Que é isso, chefe? Tu dá championa? Champião pra mim é aqueles cogumelos, chefe, que a gente come. Nossa, agora eu vi pra onde foi meu salário mesmo. Foi tudo no tênis, né? Nossa senhora. Vai me pegar, mãe. Rapaziada, é o seguinte, tá pronta ali a maquinota, porém o review vai ser em casa. Fechou. Galera, vai ver, porque na frente dela tem uma parada muito diferente, vocês vão se impressionar, nem mesmo o chefinho viu esse esquema. Então aqui na lateral vocês já vê que já tem uma paradinha diferente ali, ó. Tá vendo lá a coloração, ó? Ficou magnífico. Sobrou CPU aí, não sobrou não? Sobrou. Sobrou gabinete, né? Pode, chefão? Pode. Então eu vou fazer pra vocês agora o review, a gente já vai aparecer em casa e vocês vão ver toda a config aí. Eu montei exclusivamente pra jogo mesmo, pro chefinho. Não é um computador tão simples, tá, rapaz? É um computadorzinho bom pra rodar um jogo bacana aí. Quer acompanhar? Então acompanha, vamos aqui. Vamos! É um verdadeiro monstro, rapaziada. Olha o tamanho desse CPU, cara. Ah, que é maior que o seu. Muito, muito maior que o meu. Muito. Chefa, esse PC dele é melhor que o meu. É, aí ele escolheu o teclado e o... É, o dele tem 32GB de memória. O meu tem 64, porque o meu é pra edição. Pra jogo 16 já roda, entendeu? Pra jogo não precisa. Mas, cara, olha, eu vou botar do lado meu só pra você ver. Muito pesado. Olha o meu, olha o tamanho dele. Nossa. Tipo, é muito maior, muito maior. Muito maior. Esse PC dele é próprio pra game, tá, chefe? Roda qualquer jogo, é próprio pra jogo. O meu monitor é 60 Hz. O dele é 165 Hz. Ah, ou seja, ele vê as coisas mais rápido e mais fluido que todos os outros jogadores que não tiver usando essa atualização. Então eu montei esse equipamento pra ele, é próprio pra jogo, chefe. É, olha o monitor dele que top. Top, top, top. Você também não viu, né, o PC dele, né? Então vem aqui primeiro ver o meu, vem aqui. Deixei meio bagunçado, rapaziada, mas só pra chefe ter ideia. Aqui eu vou mudar minha luz e tal. Aí, ó, aí eu posso botar várias cores que eu quero. Esse é o meu. Agora você vai ligar o dele. Em cima aqui, olha a quantidade de botão. Liga o dele. Que? É. Nossa! É infinito. É infinito. Que lindo. Esse é o PC do chefinho. Liga a tela. Olha o fone dele. É um JBL Quantum 400, chefe. JBL Quantum 400. O teclado é um Redragon mecânico. E o mouse é o mesmo do meu, porque ele adora, que é esse Redragon Cobra. É um Redragon Cobra, chefe. As teclas dele, como ele não sabe ler... É, como ele não sabe ler, eu botei as vermelhas aqui, ó. Olha a memória, olha lá, que lindo. Olha o tamanho, velho. Aí botei um pente, eu tirei... A única coisa que eu tirei do outro computador antigo meu foi um pente de memória. É. Eu achei que dava pra tirar mais coisa, mas não dava, chefe. Vai. Vem de andando, entendeu? Falar já. Não pode. Pra cá, mãe. Preparado, cara? Sim. 3, 2, 1, já! Olha lá, cara! Vai lá ver,
fone é aquele fone JBL que você gostou, lembra? Esse é seu agora. O teu teclado é menorzinho, que é pra você não ficar batendo no corpo, né? Que você falou que tinha dificuldade. O teu mouse é igual do pai, também RGB, que o pai vai instalar agora o Fortnite pra você. Olha o tamanho do teu computador por dentro, cara. Olha o tamanho do teu computador, olha do pai. Olha o tamanhozinho do pai. Olha lá. Olha lá, do pai. Cara, nota de 1 a 10, cara. Quanto você gostou? 10? Como você não sabe ler, o pai colocou as teclas aqui de jogo, vermelha. Ó, vermelha, que é a cor que você gosta. E olha, tem como aqui, você mudar as cores do teclado também. Não sei qual que é aqui, mas tem aqui uma tecla que você aperta e você muda as cores. Você pegou tudo vermelho sabendo que ele gosta. Tudo vermelho porque ele gosta. E essa tela é própria pra jogo, cara. É própria pra jogo, filho. Vamos instalar o Fortnite? Agora só falta, sabe o quê? Levar. A cadeira. A cadeira gamer, né? O que falta agora, cara? Cadeira gamer. Já vai comprar amanhã essa cadeira, cara. Combinado? Combinado, cara? Olha, cara, que coisa bonita, hein? Hide. Ah, eu acho que as ventoinhas é controlada por aqui, chefe, ó. É. Mas abre, olha lá. Olha lá dentro, velho. Eu não tinha visto, não. Abaixa aqui pra você ver. Olha lá. Nossa, olha lá, filho. Eita, cara. Vamos apagar as luzes pra nós ver, cara. Meu amigo. Que é isso, cara? Olha isso. Meu Deus. Você viu que esse aqui ficou certinho? Certinho. Esse fone, quando abaixa, rapaziada, ó, ele desliga esse vermelho e ele passa a falar. Ele pode falar. Quando ele ergue isso aqui, só dele erguer, ele bloqueia o áudio e o áudio não é mais ouvido. Porque, por exemplo, ele quer falar com o pai ou com a mãe, ele ergue e bloqueia o áudio. Ninguém escuta. É bloqueado, é desligado o áudio. Muito show, né, chefe? Agora eu vou instalar o Fortnite pra ele, chefe. Show. Olha lá, ele de fundo lá. Você já tá jogando aí, cara? Aí, ó, já tá jogando. Mostra aí, cara. Olha lá, os caras que ele tá jogando aí, ó. O PC tá rodando numa lisa... Como que eu posso dizer? Numa lisidez. Existe essa palavra? Volta pra sentar. Pensa numa parada que tá rodando. Movimento boneco, fi, pra eles verem. Olha isso. Lógico, ali tá uma quantidade grande de frame e a câmera tá em 30 frames, então você não tá vendo perfeito. Mas aí, já passou até da minha cadeira já, ó. E o PC tá rodando muito, muito, muito bem, cara. Muito bem mesmo. Olha. É de terror. Perfeito. Agora tô fazendo um mamazinho pra 180 crianças. Como a chefa disse, né, na nossa época, na verdade, não tinha, né, cara? Pelo menos na minha época tinha computadores, mas assim, ninguém quase tinha em casa. Era igual celular. Ninguém tinha celular em casa. Eu lembro que minha mãe tinha um celular que ela usava pra trabalho e eu pegava esse celular dela. Eu tinha mais ou menos uns 8 pra 9 anos. Aí eu pedia pra ela deixar eu levar pro colégio. Ela falava, eu deixo, mas você não liga. Tem que deixar desligado. Eu falava, beleza, eu não vou ligar. Só pra me botar na cintura aquela lajota desse tamanho, pular de fora, botar a camiseta por dentro assim, ó, o celularzão pra fora, um tijolo pesando quase 200 quilos. A gente botava aquela lajota aqui. Eu vou pegar esse chocolate aqui, ó. Aí botava aquela lajota e já chegava assim no colégio. Aí a galera tudo reunia em volta, de caraca, você tem um celular, cara. Aquele um era da Nokia, quem lembra aquele da Nokia? A tela verde, aquela telota verde, você lembra, chefe? Você tinha um desse? Não tinha não, mas eu lembro das pessoas que usavam na época. Ah? Aham. Uhum. Era massa, né? Vamos ver se ele vai conseguir pegar sozinho, ele tá com uma mania de... Pega. Nossa senhora, você conseguiu mesmo, né? Não acredito. Quem pegava era só uma cola, agora ele, ó. Olha a cara dele. Vamos, filho. E olha o botão tá aqui. Tá com os olhos querendo abrir, mas tá dormindo, mãe. Vai, pega. Amanhã ajuda. Já que tá todo mundo espalhado pela caixa, é, vamos finalizar nós dois mesmo, tio? Vamos, nós três. Ai, nossa. Ah, fala, pai. Ai, mamãe beliscou, foi. É isso, rapaziada. Eu espero sinceramente que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Um forte abraço pra todos vocês. Fiquem todos na paz. E lembre, seus chefões... Sempre, moleque. Sempre, moleque. Valeu. Ai, que bonita. Tampa, tampa, garotinho. Tampa, tampa.